Deu qualidade novo, gente. Ótimo. Já tem entrado aí na. Cadê o cara que tava aqui? Thank you.
que eu levei dano. Ah. Cadê as duas?
Nossa! Morri uma vez, não foi? Acho que eu morri. Nossa, tem um elite ali embaixo.
Tentei ali. Ah, a chave verde tá ali. Fiquei ali então. Não acredito. Ah, ele volta. Dá pra ver mais pra baixo.
Valeu, Lucas. Você tá em live, Lucas? Se você estiver em live, você fala. Eu deixo sua live aberta também. Ai, caraca. Caraca, que parte é essa, mano? Ah, não tem um poder aqui. Caraca. Tudo de novo, eu perdi vida ainda. Caraca, parte difícil, mano. Quantos pulos eu posso dar, mano? Um, dois. Poxa. Ah, não acredito. Um de vida. Caraca, um de vida. Tudo ou nada agora. Gastei meu negócio de... Ah, não acredito, cara. Eu sou muito burro, velho. Quer ver que eu vou morrer, Aqui é a parte difícil. Ah, tem as pezinhas ali pra... em cima, velho. Que eu não vi isso antes. Nossa.
Caraca, não acaba isso. Ficar agachado ali. Instinto de explorador. Traje do cavaleiro, projeto adquirido. E esse arco aqui é bom? 5, 6, 7. 1000 de dano, 3000 de DPS. Colosso. Será que eu troco? Pode usar mais. Se eu morrer agora é gigantesco. Do banco. Bravo.
Faltou bolinha para usar. Deu tempo de curar. Eu curei, mas não deu tempo. Demora a curar. Dar parry na hora certa.
Centro do Rei. Segredo descoberto. Pá. Caraca, vazado. Lapidado. Eu quero ir lá pra baixo, mas tá com cadeado. Acho que é DLC isso aqui, mano. Que não dá pra mim ir. Não dá pra ver. Pequena imagem. Quero ir pra cá, ó. Dilapidado. Acho que eu vou ter que entrar aqui. Primeiro eu vou explorar aqui. Yeah.
Planado, condenado. Outro tóxico. Esplanada do condenado. Acho que já vim aqui. Já. Preto dilapidado. Thank you.
não. Profundezas da prisão. Pantano renegado. Profundezas da prisão. Será que ali é o pântano renegado? Isso aqui? O crocodilo ali parece. Sinceramente não sei. Ó, pântano renegado, não é. Esgoto antigo. Assuário. Muralha, muralha e pântano no renegado. Eu vou pro outro. Muralha não, profundezas da prisão. Acho que eu vou ir. Profundezas da prisão, deixa eu ver se já foi nisso. Profundezas da prisão. Acho que não foi não, hein? Profundezas da prisão. Da prisão. E é isso. Não sei se eu fui aqui já. Nunca fui. Opa! Habilitei mais um lugar. Bom. Depois eu quero ir aqui, ó. Não sei vir pra cá. Já tem um baú do mal aqui, hein? Será que eu pego já? Peguei. Tô nem aí. Tá 10 caras agora sem morrer, mano. Ah, olha o que tem aqui. Acho que vou pegar isso aqui. Quatro.
Nossa, eu jurava que ia morrer agora, mano. Caraca. Tá tranquilo agora. O cara com isso aqui, ó. Nossa, foi duas. Brabo, brabo. Absurdo. Ah, mortão. Foi acertado com esse ataque. Vacilou grandão agora. Demais. Isso. Cima. Espada lendária 851. Dano aumenta até 90% quando você golpeia repetidamente. Causa dano crítico depois de 10 acertos sucessivos. 10 acertos é muito, cara. Aí até eu fazer 10 acertos, o bicho já morreu. Só se for um boss. Vou pegar só pra ver se salva ela aqui. Essa arma, mano, brabíssima. Ah, por que eu não guardei aquela arma pra mim? Espetáculo.
nada o bicho, cara. Ele tava invisível, olha lá. Tá igual o predador. Levanta. Tem um bicho deixando ele invisível. Tá vizinho aqui. Mais rápido que eu, filho da mãe. Projeto adquirido, garra e lança de guerra. Parece ser boa. Eu gosto de lanças. Pinto de explorador, mas já dois lugares para ir ali. Vamos ver, já eu venho aqui. Vamos ver se tem algo diferente aqui. Pântano Renegado. Assoalho, já fui nos dois. Só pode destrancar um. Ixi, Mari. Pra vir. E agora eu vou Pântano Renegado ou Assoalho? Vamos ver. Eu já fui nos dois. Ó. Assoalho. Pântano Renegado. Só que pro assoalho eu vou lá pra cima, pro Ponte Negra. Aqui eu vou pra ali. Eu vou pro último lá. Tem como ir pra lá, eu acho. Tudo tem boss.
o assoalho, então. Que acertar vários inimigos ao mesmo tempo. Gostei, não. Pô, grana pra caralho, 3.000.
tranquilo. Pegar. Inverter. Como coloco na mochila? Tem mochila para quê? Para nada? Pegar, segurar, reciclar. Só tem esses dois botão. Tem mochila. Vou usar isso aqui. Eu morri. Não morrer, né? Garras da foice. Não é qual? Não é 4S. Qual é melhor? Não é melhor. Não desfeita esse queijão aqui.
200. Ah, pera, sei que era 206%. Esse é melhor que o meu. O ruim é abrir a porta e ser pior que o meu, né? Tá virando à toa. Ah, vou abrir. Três pior. Gastei grana à toa. O explorador.
Ponte Negra. Quanto que é? É 2 por 34 e pouco. 2? É. Os 2 dá 34? Pode ir. Um bicho ali embaixo, olha lá. Secreta. Como eu vou ali embaixo? É um bicho ali embaixo. O look está em live. Não. Será que ele morreu?
Destruir o bicho, mano. Você tá doido. Nem vi ele vivo. Tá, tem como ir pra onde? Tem como ir pra cá, Ponte Negra. Acho que só. Essa não tem outro lugar pra ir, ó. Vem pra Ponte Negra. Bora lá então. Acabou. Acabou o que era doce. Acabou os bichinhos. Matamos tudo. Sem piedade. Agora é o boss, eu acho. Guarda isso aqui na... Sei lá. Queria guardar na mochila, mas não sei como faz. Inverter. Pega. Ah, manter na mochila. Foi? Oxe, não foi? Aqui na mochila. Aqui na bag. Na bag. É o boss. Nova, matei empalador, uma arma nova também, uma espada balanceada, não, isso aqui não é novo não. E bugou, mantenha pressionado para esvaziar a mochila. Depois, depois eu vou fazer isso aqui, ó. Por 1.500 o de baixo ali. Próximo item eu vou fazer isso aqui. Já posso usar lá, eu acho. Já usei no arco que eu queria.
A tocha nova, incendeia seu inimigo. A lança nova, inflige um golpe crítico se a vítima estiver contra uma parede. Nossa, difícil o cara tá na parede, mano. Não sei se vale a pena, não. Aqui eu tenho que ver essas bombas aqui. Eu não sei se eu vou melhorar essas paradas aqui de ouro. Atualiza o estoque de uma loja, um preço bem razoável. Talvez isso aqui seja bom. Monstruário do especialista. Talvez seja bom também. Vou colocar aqui, ó. Vamos ver se isso aqui vai valer a pena. Vamos chegar em 500. Para 1% só. Para onde eu vou? Guarda adormecido. Vamos ver o outro. O que é o outro? Ah, é para entrar no banco. Aldeia de Palafitas. Santuário do Adormecido, Aldeia de Palafitas, e o outro é Santuário Partido. Ó, Santuário Partido, o banco, tem um banco para ir, se eu quiser, tem a Aldeia de Palafitas e tem o Santuário Adormecido. Santuário Perdido e Santuário Adormecido e Palafitas. Santuário Adormecido, Cemitério, Santuário Partido. Ih, sobrou um, qual é? Eu acho que é esse aqui que eu não fui. Calma aí. Santuário Adormecido, Santuário Partido. Santuário Adormecido, Santuário Partido. Santuário Partido, Santuário Adormecido, Banco, Aldeia de Palafitas. Acho que esse Aldeia de Palafitas eu nunca fui. Aldeia de Palafitas. Acho que é esse aqui, Aldeia de Palafitas. E lá. Fizer conquista porque eu nunca fui. Não fui, ó. Ô, louco, que massa. Mapa novo, aí eu gosto. Pô, você tá muito brabo aí. Ai, tela da mão. Thank you.
Melão. Chave. Então, recuperar a vida aqui. Olha, kit médico grande. Dá pra pegar? O quê? Subir ali. Espada frenética. Cara. A gente pega a chave em algum lugar. Thank you.
Elite, mano. Caralho, sangue. Eita, pô, que bicho é esse? Ah! Oxe, que bichinho é esse? Tem um bichinho em mim aqui, mano. Será que é aquele bichinho que o cara falou uma vez na minha live que ajuda eu? Caralho, o bicho é forte, hein? Aí me ajuda mesmo, olha lá. Ah, que legal, mano. Essa chave abre um lugar ali. Não, não é aqui não. Eu gostei desse bichinho não, mano. Trinta e oito.
Pão de batata. Vou fazer também. Tem salame, você quer? Vou pegar isso aqui de volta. Não sei desse bichinho, não. Tem algum? Nem ataca sozinho. Eu devia lá atacar sozinho os caras. Vai esperar eu atacar primeiro para depois atacar. Sabe ali.
como eu vou pro outro lado? Deve ter algum jeito. Torre do relógio. Aí, ó. Área secreta. Pega a chave daqui agora. Chave da aldeia. Chave da aldeia. Ele tá nessa torre aqui. Tá me mostrando outra chave, ó. Só tem essa que eu peguei. Queria aquele item ali, mano. Ah, não dá nada levar dano, não. Eu vou pra área, vou recuperar a vida mesmo. Vou tentar pular ali, ó. Não dá. Opa, tem coisa pra subir aqui, ó. Tem que pular lá de cima. Opa, o que, que eu achei? Uma área secreta. Tá, mas o que, que eu faço aqui? Isso aqui? Pra que ele... Aí, pra que ir ali não? Vai passar de fase. Eu vou me atrasar.
É lógico. A gente volta daqui amanhã, beleza, galera? Então é isso aí. Agradeço a todo mundo aí que compareceu. Até a próxima. Tamo junto. É nóis. Falou. Cortei o item. Aff, mano. Vendi. Ah! Não dá nada, não. Não tava usando aquele item lá.